E aí pessoal, voltamos aqui com mais um vídeo de Fall Guys, dessa vez para ver a loja de hoje. Eu sei, essa cor tá horrível, mas é só para mostrar a padronagem, tá? É a cor que eu uso sempre. Então tá aí, 600 bufunfinhas, o pacote. Esse aí é o capacetinho que a Amanda usa, né? Direto, então. Então a padronagem e o nome Unicórnio Único. É. Todo jeito não é o único, não. Então, vem por 600, só os capacetinhos. 400. Padronagem 200 e a cor cenzão. Nada demais nessa loja. Tem outros vídeos aí que eu vou fazer, falando de vazamento ou notícias aí que estão rolando. Beleza? Então, é nóis. O show ainda é o Sinistrão. Não vai sair agora. E é isso. Espero que vocês tenham gostado. Um agradecimento ao Iago, à Nádia, o Jogador Anônimo, todos os outros membros que apoiam o canal, além dos subs da Roxinha. Valeu e fui!